ótimo. Você não consegue o bom mais. E eu não. Eu fico bem feliz com o bom. Se for possível, o ótimo, ok. Mas eu nunca deixo de ter o bom, porque não posso ter o ótimo. Eu sou diferente. O chefe Lu é muito glamouroso. Eu não cheguei no nível dele ainda. Não. Pelo amor de Deus. Eu tô ficando no... Eu vou procurar um psicólogo. Não é... Eu sou apaixonado por estudar. E ela é igual. Ela fala isso porque ela é igual. Eu sou apaixonado pelo estudo. Eu também sou a louca do curso. Eu tive que me segurar porque senão eu ia viver de curso. Então eu falei, não, preciso dar uma calma, preciso ir para o campo de mercado, preciso errar, eu preciso acertar, porque senão você entra nesse livro de curso, eu vou melhorar. Mas a perfeição, eu busco a perfeição. E quando não tem a perfeição, eu fico chateado, eu não posso nem falar isso, mas eu vou dizer. Eu brigo em casa porque a comida não tá boa, eu tenho dor, jogo fora, eu falo, não tá bom. Mas por que não está bom? Eu falei, é só você olhar, não tá bom. Você é louco, falei, obrigado, sou. É porque é a perfeição. Paciência. Cozinhar pra você não deve ser fácil. Não, gente, é porque ele é muito bom no que ele faz mesmo, né? Então é bastante difícil quando você chega num certo nível você aceitar ao menos. Eu entendo o que ele fala. Elogiar, mas não me peço. É isso aí. Mas a gente tem que se trabalhar, né, amorei? Temos que se trabalhar. A gente tem que trabalhar e tem que trabalhar a aceitação. Sim. E tem que viver com aquilo que é possível, a gente trabalha, né? Ele é o menino do alvéolo. É. Que não, eu quero um alvéolo, porque ela saiu muito diferente. Na fora, você não tem noção. É o quê? A banca me chamava, o professor me chamava. Filha, nós já estamos ao vivo? Sim. Pessoal, já estamos ao vivo. Uma pena quem não pôde vir, né? Não vai poder degustar, mas vai acompanhar aí, tá bom, pessoal? Eu não consigo ver pra quem tá na live, não vou conseguir ver, porque tô sem óculos, não enxergo nada, mas são todos bem-vindos, tá bom? Aproveitem o conteúdo, a turma aqui tá cheia, mas sempre cabe mais um, se alguém quiser vir ainda, tá bom, pessoal? Então a Gigi vai cuidar aí da turma da live e nós vamos começar com o conteúdo aqui. Douglas, a gente já pode começar? Já são 4 horas. Douglas, a gente já pode começar? Então tá bom. Pessoal, então agora oficial, todos sejam bem-vindos. Hoje a aula é de pães de inverno. Por que que eu chamo de pães de inverno? Porque vocês vão vivenciar a realidade de fazer o pão no frio, tá? Esse foi feito ontem, tava 17 graus na minha cozinha. E os pães, aqui eu apresento para vocês algumas sugestões de como vocês levarem o pão para a mesa de uma maneira que não seja ele sozinho, tá? Aqui eu fiz alguns menores, são pãezinhos que você pode servir individual para comer uma sopa, são pãezinhos que você pode cortar e servir com antepastos dentro, a gente vai mostrar isso para vocês. E tem também na meia receita, então aqui são 4, uma receita dessa que deu 4, aqui uma receita dessa que deu 2, e quando a turma for muito grande, uma receita maior, tá bom? A gente então vai começar pela massa que já tá feita, tá? O que acontece na aula de fermentação natural é que as coisas têm etapas, tá bom, pessoal? Então, às vezes, a gente não consegue fazer desde o primeiro processo, da primeira etapa, porque senão nós ficaríamos aqui 2 dias. Então, a gente começa mostrando as etapas que são necessárias para que a gente consiga apresentar o produto para vocês num curto espaço de tempo. Essa massa tem 24 horas de maturação, tá? Foi feita em 2 processos, uma primeira fermentação em temperatura ambiente e uma segunda fermentação e término da maturação na geladeira, tá bom? É possível sim fazer pães ao levain no frio, tá? Aí, gente, hoje vamos trabalhar sem o panetone, porque quem precisa de um pãozinho desse tamanho ou daquele ali, não encontra, né, o panetone. Então, a gente vai aqui trabalhar sem, tá? Então, eu vou... Essa é a sua receita básica. Aquela que todo mundo já decorou, tá? Quem não decorou pode tirar uma fotinho aqui depois, tá? Ó, gente, então nós vamos virar essa massinha na bancada. Uma chuvazinha só. Filha, de frente é sempre melhor.
Vocês viram que eu fiz... tem que prestar atenção quando ela for falar a receita. Só... Gente, tem no Instagram, tem no YouTube, tem vídeo passo a passo. Eu não passo a receita porque as pessoas não conseguem reproduzir se tiverem só a receita, tá? Precisa de um pouco mais. Não, você tem o vídeo, você olha o vídeo passo a passo. É mais rico do que eu só passar a receita pra você, tá bom? Então aí vamos virar a massa na bancada. Esse processo serve para quando você não tem uma forma para fazer a segunda fermentação. Observem, estamos trabalhando com uma massa 70% de hidratação já fermentada. Não grudou na dica. Tá bom? Vamos fazer dois. Vamos fazer dois, Douglas? Vamos. Dois. Essa farinha aqui é superiore da Letinco Stagione, tá? Mas pode trabalhar com qualquer farinha, tá bom, pessoal? É misturada ou é 100%? 100%. Filha, você vai filmar aqui o boleado? Então filma. Eu vou fazer aqui o boleado, ela vai filmar e aí fica disponível na live. Ó, posso falar uma coisa pra você? Receita tem disponível na internet a hora que você quiser. O procedimento perdeu, não aprendeu. Então meu conselho pra todo mundo é... se dediquem na experiência que vocês estão vivendo ao vivo. A receita está disponível já no canal. Tem bastante receita lá, tá bom? Então, tendo dito isso, bora lá que eu vou fazer aqui o manuseio. Filhinha, você filma? Aqui, gente, a gente vai fazer... tá filmando já? Calma, não. A pré-modelagem da massa. Posso já? Reparem que eu não coloquei nada de farinha de trigo. Só fiz um boleadinho. E vou aqui tensionar. E vou deixar quietinha descansar lá. Vamos fazer. Não, a outra você deixa a turma ver. Tudo bem, pessoal? Vocês estão vendo que é uma massa que já está fermentada, tá? Diferente do boleado, quando a gente boleia para ir para o baneton. Porque quando a gente boleia para ir para o baneton, a massa não pode estar nesse ponto de fermentação. Ela está nesse ponto de fermentação porque nós vamos assar agorinha, tá bom? Então, esse processo em que a gente trabalha com a massa já toda fermentada... é diferente, tá bom? Vamos lá, vou bolear de novo. É só uma trouxinha que a gente junta tudo aqui, ó, no meinho e vira. E aí, como a massa já tá bem fermentada, a gente não vai apertar muito ela. Tudo bem? E é isso aí. Lembrando que toda vez que a gente trabalha a massa, que a gente tensiona a massa, a gente precisa deixar... eu tinha deixado um saquinho, eu acho. Deixar ela descansar. Tudo bem? Porque vocês estão vendo aqui que como eu fiz atrito com a bancada, a massa tensionou. Se eu continuar manipulando... vai chegar num limite de tensão e a massa vai rasgar, vai abrir. E aí, a gente, para recuperar esse rasgo, a gente precisaria retrabalhar a massa e perderíamos tudo que a gente já conquistou. Então, essa tensão, ela tem que ser bem devagarzinho e tem que dar agora uns minutinhos para que o glúten relaxe, para que a gente, então, possa... fazer a modelagem. Então, isso que eu fiz aí é só a pré-modelagem, tá? Aí a gente vai dar um tempinho. Eu gosto de tampar, tá, pessoal? Porque eu não gosto que faz crosta na minha massa, tá? Então, aqui vou tampar, vou pôr só um pouquinho de farinha em cima, bem pouquinho mesmo. Vocês viram que massa linda que ficou? Pronto. E enquanto a massinha descansa, a gente vai fazer
a receita, tá? O que que a gente precisa para fazer essa receita? Farinha de trigo, 500 gramas, a melhor que vocês conseguirem. Aqui hoje a gente está trabalhando com a Superiore, que é uma farinha de W acima de 300, então é uma farinha forte. Não que essa receita necessite, né? Vocês podem fazer com farinha comum, que vai dar o resultado também bom. A gente precisa de sal. Eu também utilizo açúcar na minha receita. Não é obrigatório, mas o açúcar, ele some no processo, porque o levain vai se alimentar do açúcar. O que acontece é que ele ajuda na coloração dos pães. Porque como eu utilizo uma longa fermentação, o levain come o açúcar. E aí o que acontece? Algumas pessoas que têm dificuldade falam, meu pão fica branco. Porque o levain comeu todo o açúcar e aí não sobrou açúcar para ele caramelizar no forno. Então algumas pessoas que têm dificuldade de ter pães com cor, se você acrescentar açúcar no processo, o levain vai se alimentar do açúcar e vai sobrar açúcar no final para ele caramelizar o pão e fazer essa cor bonita que tem os pães rústicos, tá? Vamos precisar de água. Utilizem sempre a melhor água também possível, porque lembrar que o levain é bicho. E quanto mais antibactérias, cloro, coisas que tem na água, pior o desenvolvimento do levain, tá? Então, foco em ter uma água livre de cloro, livre de antibióticos e outras coisas mais. E um fermento bem trabalhado, tá? O que acontece? Frio, né? Esse levain aqui tá há mais de 12 horas fora da geladeira, tá? Eu alimentei e deixei. Existe uma regrinha básica que diz que um levain saudável, forte, tem que dobrar de volume em até 4 a 6 horas numa temperatura ambiente de 20 a 25 graus. Mas eu não deixei o meu nessa temperatura, então ele demorou mais, né? Então você tem a escolha de deixar ele seguir o ritmo dele, né, na temperatura ambiente que você tá, e ele vai demorar mais para chegar, ou você proporciona para ele a temperatura ideal. Faz uma estufinha na sua casa, com um copo de água e uma caixa de isopor, uma garrafinha de água quente dentro do micro-ondas, lâmpada de forno acesa. Improvisa um ambiente agradável para o seu levain, para que ele então cresça nesse espaço de tempo. Conseguiu? Vai dar uma tremidinha aqui, tá? Não tem problema. Você achou, filho, o negócio ou não achou? Eu adaptei. Muito obrigada. Eu gosto de pessoas que fazem, que são solução e não problemas. Muito obrigada, viu, Douglas? Tá, pessoal? Aí, ó, o ideal para esse meu levain aqui é que ele triplicasse. Eu alimentei aqui, ele dobrou. Quando ele chega no topo, é porque ele triplicou. Ah, então eu não posso fazer pão? Posso, né? Talvez, se eu fizer meu pão com ele lá no topo, eu posso ter um resultado melhor de miolo no meu pão. Eu posso ter uma fermentação mais rápida. Mas não significa que não vai dar pão, né? Então eu vou fazer assim mesmo, mesmo ele não tendo chegado no ideal. Tá bom, pessoal? Então vamos lá, receitinha básica. 150 gramas de levain, filhinha. Filhinha. Não vai dar pra fazer com a tampa, mas eu quero só mostrar ele aqui. Já. Tá bom. Ó. Dá pra ver bem que ele mantém, tá vendo, ó? A atividade, tá? Ficou fora da geladeira direto, tá, pessoal? Então aqui eu vou colocar mesmo a olho, mas na casa de vocês, vocês façam, por favor, medidinho, tá? 150 gramas de levain. E vou deixar aqui no fundinho, equivalente a mais ou menos 30 gramas, para que eu possa ensinar vocês a alimentar a isca de vocês depois, tá bom? Então, vamos supor 150 gramas aqui, tá bom? Aí, eu falei 70% de hidratação, né? 70% de hidratação significa que eu tenho... Em 70% de hidratação, tá? O que que significa essa porcentagem de hidratação? Ela é em relação à farinha, é a porcentagem da água. Então, se eu tenho
500 gramas de farinha e tenho 70% de água, é só fazer uma regrinha de 3. Eu tenho, então, 350 ml de água. Se você pensar em 1 quilo, 70% é 700 ml de água. Por que que a gente fala em porcentagem e não fala na receita absoluta? Porque a receita absoluta, ela escraviza o aluno. Aí o aluno só sabe fazer aquela receita. Quando a gente fala na porcentagem, o aluno consegue fazer meia receita, o aluno consegue fazer um quarto de receita, o aluno consegue fazer 5 vezes a mesma receita. Então, dar a receita em porcentagem é dar liberdade para vocês desenvolverem a receita na casa de vocês do jeito que vocês querem, tá bom? Aí aqui a gente dá uma dissolvidinha no levain, não precisa ser para que fique homogêneo, tá? É só para que as leveduras se espalhem na água e a gente consiga ter um resultado de absorção mais rápido. E aí a gente vai colocar a farinha toda, porque essa minha receita, gente, ela foge da regra de todos os processos. Eu sou ousada mesmo, todos os ingredientes juntos na primeira etapa. Lembrando que eu já conheço a farinha que eu estou trabalhando. Se vocês eventualmente não conhecem a farinha, façam um teste com uma receita menor, tá? E aqui o sal e o açúcar. É 2% de sal, 1% de açúcar. Tudo bem? Misturei tudo. Gente, não tenho medo. O sal não mata o levain. A gente ouve demais da conta o pessoal dizer que o sal mata o levain. Ele não mata. Ele prejudica um pouco o fermento biológico, tá? Quando vocês vão fazer algum preparo com um fermento biológico, que é só o Saccharomyces, se vocês puserem o sal direto junto com ele, vocês vão ter um pouco de prejuízo no desenvolvimento desse fermento. Mas aqui do jeito que eu tô colocando, junto com farinha, junto com a água, junto com tudo, a gente não vai ter problema. Ó, vocês observem que a minha farinha já engoliu toda a água aqui, né? Porque é uma farinha forte, ela aguenta bastante água mesmo. Se vocês trabalharem com uma farinha mais fraca, eventualmente pode ser que essa massa não fique, não absorva a água tão bem assim, né? Talvez vocês possam encontrar aí com uma farinha mais fraca uma massa mais pegajosa. Mas tudo bem, vocês aí têm duas escolhas: seguir com a massa pegajosa mesmo ou diminuir um pouquinho a água ou aumentar um pouquinho da farinha, né? Vai do bom senso de cada um. O que eu vou mostrar aqui para vocês é o ponto da massa que a gente quer. Eu poderia trabalhar direto no bowl, tá, pessoal? Eu vou tirar só para vocês verem eu manipular a massa aqui, tá bom? Vocês viram como absorveu bem, ó? Aí aqui é um pão sem sova. O que eu tô fazendo aqui não é sovar. Eu só tô misturando, incorporando a farinha. Porque se a gente não garante que toda a farinha entre em contato com a água, ela fica aqueles bolinhos, né? De massa, de farinha seca no meio da massa. E isso, ele forma uma cápsula e ele não desmancha, ele segue acompanhando seu pão do começo ao fim. Então é só isso que é importante, é ter certeza que não tem nenhum gruminho, tá bom? No geral, é isso aqui que eu faço com o meu pão, tá bom? Tá feito, tudo misturadinho, eu não manipulo mais do que isso aqui, não. Não, todos os ingredientes. Não, não estou incorporando, não. Todos os ingredientes. Eu misturei. Filha, é a receita, tá bom? Todos os ingredientes juntos na primeira etapa. Eu só vou precisar cobrir, que eu esqueci de trazer minha toquinha. Isso. Aí aqui, gente, ele vai para um descanso. Ótimo. Tampado. Se tiver acima de 25 graus,
geladeira. Entre 20 e 25 pode ser em temperatura ambiente. E nesse friozinho que a gente tá, ok, temperatura ambiente. Tá bom? Vou lavar minha mão aqui rapidinho. Como é que tá a temperatura do forno, Douglas? Alguma perguntinha até aqui, pessoal? Podemos ir em frente. Eu posso estar enganado lá, ver se eu fiz uma mistura de 30%. Mas você pode pôr. Você pode pôr, tá? É a questão de gosto. Essa cebolina aqui, ó, ela é moída duas vezes na pedra. Ela é tão fininha que nem a farinha de trigo. Mas existem umas cebolinas nacionais que são tão grossinhas quanto fubá. Vai dar muita diferença na mistura do pão. Tá? Você fez com cebolina, então? Não? Você fez com qual farinha, na verdade? Superiore, Letingo Stagione Superiore. Mas é branca. É. Tá? Uma farinha branca, mas é uma farinha de. Como eu vou dizer? Equilibrada. É uma farinha de alto teor de proteína e equilibrada, é uma farinha ideal para pães. O que acontece com as farinhas nacionais? Elas são muito boas, mas elas são bem genéricas, elas têm uma amplitude muito grande. Elas são indicadas para bolo, pastel, pizza, massas, pães, pães de longa fermentação, pães diminuto. Só que cada um tem um preparo diferente. As farinhas italianas, elas são um pouco mais centralizadas, um pouco mais direcionadas, e aí a gente com certeza consegue um resultado melhor. Mas daí a gente acha onde você falou, acha aqui. Acha. Aí no final, quem tiver dúvidas sobre outras coisas, a gente conversa, tá bom? Alguma dúvida mais sobre o que nós já falamos até agora? A Mirella orgânica fica bom? Fica. Posso fazer com recheio? Pode. Tá bom? Vamos lá. Mais alguma pergunta a respeito do que foi falado até aqui? Então vamos em frente, tá? A massa tá pronta, vai descansar. Nesse descansinho, gente, acreditem, é muito importante. Depois de meia hora, essa massa será outra massa. A gente vai ter oportunidade de ver. Todo mundo viu que a massa tava uma papa, né? Todo mundo teve a oportunidade de ver como ela tava grudando. Vocês vão ver o que acontece com essa massa depois de 30 minutos. Eu gosto mesmo é de que fique pelo menos de uma a duas horas nesse primeiro descanso, tá? Algumas pessoas vão perguntar para mim, as mais estudiosas que já têm informação, se isso é uma autólise, tá? E eu já vou dizer desde já que não é uma autólise, porque a autólise, pelos estudos do Calvel, é só água e farinha e tempo. Como aqui a gente fez método direto e a gente já tacou tudo junto na primeira etapa, a gente já fugiu da autólise, porque a gente já tem aí fermentação. Então, quando começa a fermentação, já não é mais autólise. Porém, o que acontece com a farinha, que acontece na autólise, também vai acontecer neste processo que a gente faz. Porque ele também vai organizar o trigo, né, o grão do trigo, da mesma maneira que a autólise vai organizar. Com a diferença que nós já vamos ter aí um processo de fermentação andando, e na autólise a gente não tem. Mas vale a pena, tá? É muito diferente, por exemplo, se eu já começasse a trabalhar essa massa sem deixar ela descansar, tá bom? Então vamos deixar o descanso acontecer, tá? Quando você já mistura tudo, já chama-se primeira fermentação. Sim, senhora. Botou fermento, chama a fermentação. Tá bom? O italiano não fala primeira fermentação nem segunda fermentação. É tudo fermentação. A diferença que eles falam é fermentação a frio, fermentação no temperatura ambiente. Na verdade, eles mostram a temperatura, né, de fermentação. E eles também, a gente aqui fala muito, né, que tudo é segunda fermentação. Eles também não acreditam nisso. Eles acreditam que tem um tempo que o fermento chega de fermentar e passa a maturar a frio. Então, às vezes a gente fala assim, ah, essa massa tem 48 horas de fermentação a frio. Eles dizem que não, eles dizem que a partir do momento que a massa dá o bloque, né, e que passa a fermentar tão devagarzinho, que ele já deixa de fermentar e passa a maturar. Então, é importante da gente saber essas pequenas diferenças, tá bom? De qualquer maneira, a minha massa tem 24 horas na geladeira.
Eu faço todo o primeiro processo, que é esse que a gente faz de mistura e dobras em temperatura ambiente. Então ontem foi feito tudo no frio, 17 graus na minha cozinha. E na caixa, dormiu na geladeira, estava a 7 graus a minha geladeira. E como vocês podem ver, a minha geladeira não parou de fermentar a minha massa. Em 7 graus sobe pra caramba, né? Se em 4 já sobe, imagina em 7. Tá bom? Mas era isso que a gente queria. O retardo da fermentação para que a gente tenha o benefício, né, do trabalho do levain nessa farinha. Se a gente faz em curto tempo, a gente não tem esse benefício. Tá bom, pessoal? Então aí já deu uma descansadinha. Agora eu vou modelar a massa e vou assar. Vamos orar pro forno estar na temperatura. Eu errei o termômetro. Não era pra ser esse. Eu trouxe um termômetro em Fahrenheit. Alguém sabe quanto é graus Fahrenheit? Filha, faz a conta aí pra mamãe. Conversor. Vê se tem um conversor aí, 400 graus Fahrenheit. Tapetinho é muito bom pra fazer transferência, pra não grudar. Tá? Panela. Quantos graus centígrados? É, a gente tá tentando fazer a conta. 204. É muito pouco. Não, 450 Fahrenheit é 250. 450, 250. Vamos ver quanto tá. Lasca pau aí, tá com a pau. Melhorou. Gente, é que assim, ó. O pão, ele precisa de algumas condições ideais. Eu vou fazer aqui rapidão pra já ir assar, e aí a gente conversa das condições ideais, tá bom? Então aqui preciso do tapetinho, de uma panela que vede o vapor, tá? Filha, você vai filmar aqui a modelagem? Esse tapetinho aqui é de silicone? Esse não é de silicone, esse é folha teflonada. Vou fazer uma aqui, a Giovana vai filmar. Ela filma, gente, que a live fica salva 24 horas, tudo bom? Fica salva por 24 horas nos stories e depois eu subo toda a live pro Instagram e subo tudo pro YouTube. E aí o que acontece? Essa aula fica toda salva para vocês verem e reverem quantas vezes vocês quiserem, tá bom? Bora lá. Posso ir? Vocês estão percebendo que eu não tô usando nada de farinha? Porque eu quero que a minha massa tenha atrito com a bancada. Também não tem problema que a gente dá uma leve apertadinha, porque tá tudo bem. Ó, vou fazer um modelinho de modelagem. Esse é muito facinho. É, dá uma dó, né? Tensionar, gente, nessa hora é muito importante. Tem uma farinhazinha aí, eu esqueci. De arroz não, né? De arroz. Eu esqueci de trazer. Se não tiver, eu ponho de trigo mesmo. Tem fubá. Fubá, adoro. Embaixo, gente, eu vou colocar um pouquinho de fubá. Por que que eu vou colocar fubá? Porque o fubá tem um ponto de queima mais alto do que o ponto de queima da farinha de trigo. Então ele não queima tanto embaixo, não dá aquele cheirão de queimado no fundo. Tá bom? Vocês viram, não precisa mais farinha de trigo mesmo, né? Porque todo mundo conseguiu trabalhar. Porque quando a massa já absorveu toda a água, a farinha já absorveu toda a água e a massa já descansou e já fermentou, ela não tende a grudar mais, tá? Massa que já tá nesse processo completo de fermentação e ainda tá úmida e ainda tá grudando, não foi trabalhada da maneira correta, tá bom? Então, bora lá, vou tirar de novo aqui. Vamos abrir um pouquinho essa massa. Tudo bem que furou, não tem problema. E vou fazer aqui uma outra forma de modelar, tá? Vocês viram que eu fiz uma de assim. Agora eu vou fazer uma que eu acho muito, muito fácil. Junta tudo aqui pro meinho, ó. Isso aqui é a mais fácil que tem. Virou lá pra baixo. Aí, ó, vocês veem, quando a gente, vocês viram que a massa tá assim, conforme eu vou fazendo o atrito da massa com a bancada, ó como a massa vai
subindo. Esse momento de tensão, ele é muito delicado, porque a gente quer costurar aqui embaixo, a gente quer esticar a massa, mas a gente não quer rasgar. Então, ok, ó, tá quase querendo rasgar. Esse é meu limite. Parei. Vocês viram como ela tava esparramada e como ela subiu? Vou colocar aqui um pouquinho para não grudar. E passei pra minha panela. Tudo bem? Todo mundo viu? Tá? Agora a gente vai fazer... Filha, vem, vem filmar. Agora. Tem movimento lento no seu celular aí? Só pra cair a nuvenzinha? Então vai. De cima de baixo. Vai? Vai pra vocês? Uhum. Vai? Movimento lento. Vai. Tá bom, né? Filmou? E eu corto, não vai embora não. O que você põe, desculpa, o que você põe esse macho? Fubá. Ó, é folha antiaderente teflonada. Câmera lenta. É, câmera lenta pra cortar. Esse branquinho, gente, é só enfeite, tá bom? Só decoração, pro pão ficar com aquele contraste de cor. Aí a gente precisa de uma lâmina. Eu uso sempre algum lame pra segurança, pra não segurar a lâmina na mão, tá? Posso cortar, filha? Tá filmando aqui só o pão. Só o pão? Só o pão. Ó, apoia... E vem. Vem e vem. Aí acerta o corte e vamos ao outro lado. E acerta o corte e fazemos um pouquinho de vapor na tampa. Eu nunca ponho água direto no pão. E tampamos e forno. Deus ajuda que esteja quente o quanto a gente precisa. Aí, se alguém puder marcar para mim 15 minutinhos para a gente conseguir ver o salto. Terminou de usar o riscapão, dá uma limpadinha na lâmina. E guarda em lugar seguro. Esse riscapão, ele tem um sistema que ele, a gente roda aqui, ó. E ele guarda a lâmina de volta lá dentro. Eu não vou fazer isso porque eu tô morrendo de medo de cortar aqui. Mas dá certo. Tá bom, pessoal? E agora, a gente tem aqui 15 minutos onde a gente vai esperar o pão assar. E mais 15 minutos que a gente vai esperar a massa descansar. Enquanto isso, a gente vai preparar aqui algumas guloseimas, tá bom? Vou precisar de uma tábua e de uma faca. Aí aqui, gente, é como eu falei, ó, esse aqui, por exemplo, eu tirei o miolo e recheei só com um queijinho, né? E vai pro forno assim mesmo. Vamos precisar também de uma assadeira. Uma faca. Aí eu pego, então, uma assadeira pra colocar onde você for querer colocar no micro-ondas. Ó, gente, aqui não tem... Filha. Aqui não... Você já filmou aqui? Gente, aí foto. Tá bom. Aqui não tem segredo, tá? Aquela receita, como eu falei, é sem quatro pãezinhos. Porcionei a massa. Vocês viram que no começo eu porcionei a massa em duas, né? Nessa etapa aqui eu porcionei a massa em quatro. Tá bom? Eu assei numa panela só. Eu tenho uma panela retangular. Ah, eu sei qual que é. Da Zanella, da marca Zanella. Ó, cortou. A gente cava aqui, ó. Ui! Não tem uma maior pra gente botar mais? Ou você prefere pôr um pouquinho de cada vez? Então tá bom. O segredo aqui, pessoal, é tirar esse pãozinho e deixar aqui, ó.
E aí, aqui nesse buraquinho, eu vou precisar de uma peneira. Tem uma peneirinha aí? Isso. Esse pãozinho que tem aqui, a gente que sobra, a gente ou serve ele cortadinho, ou faz farinha, ou faz crouton. Quanto menor o pãozinho, mais esfareladinho ele sai. Quanto maior, mais fácil ele sai de trabalhar. Mas a gente pode fazer isso, tá vendo, ó? E faz uns croutonzinhos. Será que a gente consegue pôr um pouquinho ali no forno junto com o pão? Numa assadeirinha menor? Quer esperar uns 15 minutos? Para não ficar abrindo ele? Pode ser. Como ele é meio chatinho. Pode ser. Então onde é que a gente pode colocar esse aqui? Põe esse aqui, aqui? Isso. Pronto. O que que nós vamos colocar ali? Tem um antepasto? Vamos ver? Vamos pôr aqui. Ó, gente, vou abrir aqui. Tô procurando um tigelinho. O que acontece com esses antepassos, que são maravilhosos, são fresquinhos, eles vêm com bastante óleo, bastante azeite, tá? Porque o azeite conserva, tá, pessoal? Só que na hora de servir, eu gosto de drenar, tá? Porque senão, esse óleo vai todo pro pão. Mas quem gostar de comer, ele é bem saborizado. Eu não jogo fora, tá? Esse azeitinho, quando eu tiro, eu deixo para depois utilizar em algum outro preparo. Ou até mesmo para regar em cima de uma torradinha, para regar ali, tá? Mas para colocar dentro do pão, eu costumo tirar. Assadela. Ó, que gracinha que fica. Tá vendo, ó? Depois o Douglas vai colocar no forno. Ó, gente, que bonitinho que fica isso. Ó, a sardela também vem com o óleo em cima. Porque se não tem esse óleo em cima, gente, ela embolora, ela estraga. Então é necessário, é proteção. Às vezes a gente ouve a pessoa reclamar, mas é cheio de óleo. Não necessita comer o óleo. A gente tira, ó. Ó como ela é consistente. Tá, eu amo sardela, amo, amo, amo. Então teremos a oportunidade de experimentar. Eu trouxe. Eu tô super comercial, meu amor, tá impossível. Vamos abrir mais um aqui. Ah, vamos fazer um de enquanto esquenta, eu vou abrir. Vem, quase. Ixi, eu não sei se tem tudo isso aí. Oxi! Nossa, vem de casa, amigo. E você fez a propaganda e... Vou buscar amanhã um saco de 25 quilos. Eu cheguei de viagem e o povo já foi tudo buscar farinha na minha casa, você acredita? Não, só pouquinho. E o excesso de bagagem, coração? Ó, gente, a próxima vez, quando vocês forem cortar, não faz que nem eu aqui não, ó. Ficou feia a minha tampa, tá vendo? Ó, eu cortei torto. Eu recomendo que vocês cortem bonitinho quando vocês forem fazer na casa de vocês, tá? Aí o miolinho tem que tirar, não tem jeito. A graça desse pão é fazer o buraco aqui. É, eu não, eu gosto mesmo da casca. O miolo posso largar todinho pra você. E o gostoso aqui é tirar o miolo, não adianta. Cris, quando você bota sopa no divino devagar, que eu vou no paciente, não vaza não, amigo. O que acontece é que você não pode fazer um pão 100% hidratação. Não podemos fazer um pão muito alveolado, né? Porque senão, a hora que você tirar isso aqui, não sai os pedacinhos para você fazer o crouton. Porque o objetivo da sopa é você fazer aqui a caminha e isso aqui você cortar, tá? E fazer daqui os quadradinhos para que você consiga fazer isso aqui, ó, enquanto come. Ou fazer pequenos croutons e jogar por cima. Se você tem um pão muito alveolado, isso aqui sai uma renda,
né? E não proporciona. E também não pode cavar demais, tá? Porque é um erro o pessoal usar o pão da sopa só como uma tigela, né? As pessoas fazem isso aqui muito cavado, enchem de sopa, comem a sopa e desprezam o pão. Tanto é que eu aqui não estou trazendo sopa para vocês, né? Eu estou trazendo coisas que vocês vão ser obrigados a comer o pão. Mas é a melhor parte. Queiram ou não, vão ter que comer o pão, tá? Então, Douglas, se você quiser cortar, eu agradeço, tá? Então, vejam que eu deixei pão, mas vocês poderiam cavar mais. Aí aqui eu tenho um molhinho de tomate, delícia. É um molhinho de fazer pizza, tá? No caso aqui, tomate pelato italiano, cru, só apertado com as mãos mesmo, que eu temperei com alho. Temperei com isso aqui, ó. Alhinho desidratado, cebolinha desidratada, orégano e sal, tá? Aí o que eu vou fazer aqui? Vou passar esse molhinho delícia no nosso pão. Bem gostoso. Esse molho vai no fogo? Esse não foi no fogo. Ó, gente, passei generosamente o molhinho, porque eu quero que ele penetre no pão. E aí agora vou colocar aqui mussarela. E assim não dá não, mas assim pode, só que não atrapalha tudo, tá? E aí, depois da mussarela, vou colocar um pouquinho mais de molhinho de tomate. Porque depois que for no forno, a gente vai cortar esse pão. A gente não vai ficar chuchando nada nele. A gente vai cortar e vai comer aos pedaços, tá bom? E pra finalizar, o bom e velho orégano. Tudo bem? Cris, só uma... Tampa e forno. Quanto tem de massa esse pão e o pequeno? É uma receita de 500 gramas de farinha de trigo na partida. Dividimos em dois. Esse também dividimos em quatro. Esse está pronto para ir pro forno. Ah, micro-ondas, né? Vai amolecer um pouquinho o pão, não vai ficar tão crocante, mas nós temos pressa, né? Então, por causa disso, ele vai pôr no micro-ondas. Tá? Vamos abrir mais um aqui. O que, que nós temos aí mais para colocar dentro do pão, delícia? Mas eu tenho outras coisas aqui. Ou a sardela? Berinjela, se você quiser colocar. Tem aquela abobrinha? Porque esse aqui já é a caponata, né? Então, a sardela nós vamos servir separado. Essa aqui tá com cara, ó. Ah, vamos pôr essa, ó. A turma aqui adora uma berinjela. Eu já pus a caponata. Tem um lugarzinho pra colocar esse aqui? Não vou colocar no pão, não. Vou deixar só pro pessoal degustar. Esse vai circular junto, tá? Então esse o pessoal vai degustar. Esse aqui, será que não dá pra pôr pra torrar? Ou você quer servir nessa temperatura mesmo para eles chucharem? Isso aí é para eles chucharem ali na sardela. Ó, gente, não é difícil tirar, tá? Não passou? Você tá contando aí, amiga? Falta 5 aí. Ai, gente, olha que coisa linda isso. Então, vocês imaginam vocês fazerem uma mesa de pães e vinhos e você servir, ó,
os antepastos assim. Tá? E esses pãezinhos a gente pega que fez e coloca num outro potinho. Vou contar um segredo para vocês. Esses pãezinhos aqui, que estão no antepasto, foram feitos com o levain que ficou na geladeira desde o dia que eu fui viajar. Eu alimentei o Didio um dia antes de ir para a Itália. Na verdade, no dia que eu viajei. Um pouquinho antes de ir para o aeroporto. E aí, quando voltei, dormi um dia inteiro. No dia seguinte, eu fiz outras coisas. No terceiro dia, eu fiz esses pães. E não tinha alimentado o fermento. Do jeito que ele estava na geladeira, eu tirei os 150 gramas, fiz esses pães que vocês vão degustar, e aí realimentei e devolvi para a geladeira. O que vocês vão notar de diferença é que ele tem mais acidez. Tá? Ele não é tão suave quanto, por exemplo, esse que entrou no forno agora, que foi feito com o fermento que foi refrescado. Tá bom? Você notou? Você provou? Tá mais ácido do que o normal. Mas, não tá ruim não, né, pessoal? Tá bem bonitinho, né? Pra um fermento que tava dormindo na geladeira por quase mais de 10 dias. E no frio, bem no frio, né? Na minha geladeira, 4 graus. Amiga, olha só. Depende de que pão italiano você tá falando. Então, eu vou contar uma coisa pra você. Na Itália é todo pão italiano, né? Não tem pão italiano, né? Isso. O azedo também é uma questão do gosto do padeiro, né? Você decide em que ponto você quer de acidez. Na verdade, deixar ele ácido é muito mais fácil do que deixar ele sem acidez. Na minha família, essa pessoa que não gosta do pão azedo. Então, todo o trabalho que eu tive de desenvolvimento do meu levain foi para que ele ficasse completamente sem acidez. Então, hoje, o meu levain não tem acidez. Para ele ficar ácido, ele precisa ficar pelo menos uns 10, 15 dias sem comer nada. Porque eu trabalhei ele para ele chegar no ponto de não ficar. Mas o que eu quero mostrar é que sempre dá pão. Ah, é bom, eu gosto do meu levain alimentado todo dia. Parabéns! Se você puder alimentar todo dia, o que acontece com o meu fermento quando eu alimento ele todos os dias? Todos os meus tempos de fermentação, de receitas que eu tenho, vão tudo por terra. Porque quando eu alimento ele todos os dias, ele enlouquece e ele fica fermentando muito mais rápido. Então, o que para mim demora 24 horas, se eu alimentar o meu levain todos os dias, a fermentação encurta muito. Então, para mim, que faço pão uma, duas vezes por semana, que não alimento o meu pão, meu levain todos os dias, quando eu alimento ele fica muito mais forte. Ou seja, alimentar todos os dias deixa o levain mais forte, sim. Mas não é obrigatório, porque eu vejo gente desistir, gente, de fazer levain, porque não tem condição de alimentar todo dia. Porque não tem tempo, porque não tem dinheiro para jogar farinha fora, porque não sabe o que faz com o descarte. Então, assim, se você puder alimentar todos os dias, alimente. Mas se não puder, não tem problema, vai dar pão igual. Vamos cortar aqui a degustação. Opa! Não, isso aqui tá friozinho para mim. Preciso só aqui de agora do lugar pra põe ali pra mim, filha. Pra servir. O que, amor? O pão? Já deu? Vamos ver. Se você puder pegar, eu agradeço. Vamos, filha, se você ajuda, mamãezinha. Tira todas essas coisas aqui que já foi usado. Isso aqui, ó. Isso que é bagunça. Já saltou aí, pessoal. Tá? Esse corte, dificilmente ele abre as pontas, porque eu cortei com a lâmina reta, porque eu queria um pão sem bico. Eu não queria bico, porque vou cortar a tampa, tá? Mas se a gente quiser esse bico, era só cortar com a lâmina bem inclinadinha. Então todo mundo viu que saltou? Beleza.
Podemos voltar pro forno. Ai, que delícia. O ideal era cortar já onde vai servir. Isso aqui vai ser uma loucura. Tem alguma que eu já posso cortar e servir no mesmo lugar? Vai correr. Ah, gente, ó. O importante é o prazer, tá? O importante é o prazer. Olha que delícia isso. Olha que delícia isso. Vocês estão imaginando isso aqui? Não. Vai todo mundo queimar a língua e a ponta dos dedos, eu já tô avisando. Vai queimar só a língua, porque eu vou passar um garfo para cada um, vocês ficam com um garfo, tá? Que vai ser mais fácil. Vocês estão vendo que tá virando isso aqui? Uma pizza. Exatamente. Exatamente. Então o pão não é só sopa. Se tivesse esquentado no forno elétrico, a gente teria um resultado de textura diferente aqui, tá, pessoal? Mas a gente esquentou no micro-ondas porque a gente queria atender vocês mais rapidamente. Será que tem um pedaço para cada um? Você tá filmando ou você só tá me assistindo? Sim, eu tirei um monte de foto. Verdade? Então tá. Calma, não mexe. Quem vai circular? Como eu falei, ele tá mais macio, né? Em italiano se fala mórbido. Mórbido, porque a gente esquentou no micro-ondas, tá, pessoal? Por uma questão pura e exclusiva de pressa mesmo. Filha, você tá muito frio. Vamos preparar outro? Vamos preparar outro? Como vocês estão vendo, quem já provou? Mesmo no micro-ondas. Usando nada de farinha? Sim.
porque eu quero que a minha massa tenha atrito com a bancada. Também não tem problema que a gente dá uma leve apertadinha, porque tá tudo bem. Ó, vou fazer um modelinho de modelagem. Esse é muito facinho. É, dá uma dó, né? Tensionar, gente, nessa hora é muito importante. Tem uma farinhazinha aí, eu esqueci. De arroz não, né? De arroz. Eu esqueci de trazer. Se não tiver, eu ponho de trigo mesmo. Fubá, adoro. Embaixo, gente, eu vou colocar um pouquinho de fubá. Por que que eu vou colocar fubá? Porque o fubá tem um ponto de queima mais alto do que o ponto de queima da farinha de trigo. Então ele não queima. Reparem que eu não coloquei nada de farinha de trigo. Só fiz um boleadinho. E vou aqui tensionar. E vou deixar quietinha descansar lá. Vamos mais um. Vamos pôr um queijinho diferente aqui. Deu para todo mundo experimentar? Isca do Levan. Quem vai fazer pão? Que vai querer a isca do Levan. Quantos minutos após o salto? O quê? O pão. Depende. Depende do tamanho do pão, depende do forno, depende da temperatura que tá o seu equipamento, tá? Aí você tem que olhar. Não tem regra não, tá bom? Não é má vontade, é porque não tem mesmo. Forno e marido, cada um conhece o seu. Ai, mãe, que delícia. Não é, minha filha? Tá pensando que aqui o negócio é pouco? E aí? Ficou gostosinho? Vamos fazer um aqui com catupiry e gorgonzola. Esse eu não pus molho de tomate. Você acabou, mãe? Eu vou tirar uma foto. Acabei, filha. Então... Mas e essa bagunça toda? Eu não gosto de sujeira.
Foi? Foi. Regina, bota um azeite no chão. Tem um azeitinho, como não? Azeite italiano da melhor qualidade. Por favor, fique à vontade. Vem esse aqui agora. Esses aí a gente vai servir por último. Tá? Vamos servir agora os limãozinhos com a sardela. É catupiry com gorgonzola. Catupiry com gorgonzola. Vamos mais umzinho aqui. Ai, gente, eu adoro o catupiry. Aí o croutonzinho. Ah, delícia! Ele vai circular os croutons com a sardela para que vocês tenham a oportunidade de provar. Abre, amiga, por favor. A gente faz uma bandeja e circula os antepastos. Pode colocar esse novo forno. Vai colocar. Vai ficar uma delícia. Vai ficar uma delícia. A gente consegue colocar isso, esse aqui, só esse no forno a gás? A gente coloca isso no micro-ondas? Agora esse vai no forno a gás para vocês terem outra experiência de textura. Deu maravilhoso. E esse aqui então? Claro. E esses pequenininhos aqui a gente corta e serve para degustar os antepastos. Quentinho é sempre melhor. Dúvidas, pessoal? Nenhuma dúvida? Tá bem azedinho esse. Pergunta. Pode falar. A diferença entre o superior e manitoba? A quantidade de glúten, né? Sobretudo, a manitoba tem mais glúten que a superior. Mas não é só isso. A superior é feita com um tipo de trigo diferente do trigo que faz a farinha de manitoba. Vem de lugares diferentes, são plantas diferentes. Tá bom? Entendi. Mas então, na manitoba eu posso misturar com Venturelli para estar melhor, 350 e 150. Pode fazer um blend para melhorar a qualidade da farinha. Muita gente usa esse recurso. E superiores também, mistura comum, precisa. Não, a superior você pode usar ela pura, que ela é excelente. Ou você pode blendar ela também e... 100 gramas de manitoba. Pode sim. Aí você vai fazendo testes, né? E vai, faz uma mistura, testa, faz outra mistura, até chegar no ponto se você acha que está agradável para você. E o que acontece com a farinha com muito glúten, essas farinhas muito ricas, se você não faz um processo de fermentação bem longa, ele vira uma borracha. Tá bom? Aí a pessoa fala assim, ai Cris, eu comprei a farinha Letívia Sejone e o meu pão ficou muito elástico. Ficou parecendo um chiclete. O miolo ficou parecendo que estava cru. Porque a pessoa comprou uma farinha forte, mas não desenvolveu ela. Fez uma receita muito primária. E aí ele fica pior, né? Ele fica pior. Não tem uma bandeja para circular isso aí? Circular tudo junto? É. E cada um vai pegando assim. É porque tá tampando tudo a frente. É. Uma bandeja só. Bom,
Esse aqui vai degustar depois. Primeiro vocês vão degustando o que, ai, o que tem aí. Ó, gente, o primeiro que eu coloquei, o pãozinho chupou o óleo, ó. Então, quando vocês forem fazer na casa de vocês, coloca numa, coloca alguma coisinha embaixo, tá bom? Esse aqui depois, então, pomos para esquentar. Vou limpar a bancada. Gente, vocês já viram que toda hora eu tô limpando a bancada? Não tem como trabalhar com bancada suja, tá? E agora a gente vai... tá mexendo a massa. Vocês conseguem? Eu posso ir enquanto degustam? A gente dá uma olhadinha aqui na massa. O que que eu vou mostrar aqui pra vocês? Deixa eu só falar quais são os sabores. Fala, por gentileza. Esse é sardela, esse aqui é ricota com pimenta, esse aqui é queijo com molho e esse aqui é tomate seco, todos com quantia. Ai, que delícia! Ó, molhei aqui bem pouquinho a pontinha dos meus dedos, só pra vocês verem o que que aconteceu com aquela massa, Giovana. Aquela massa que tava uma papa. Todo mundo tá vendo daí, ó. Mais pra frente. Aí. É isso mesmo. Eu tirei várias. Essa é a mais nova, né? Essa é a que a senhora fez há pouco tempo. Isso, a que fizemos juntos aqui. Então, é um véu, mas não é o mesmo véu de quando você sova. Tá? Mas o que é pra ver aqui é que a farinha, quando ela descansa, ela se organiza. Tá? Então, daquela papa, se fosse sovar direto, quanto eu não teria que manipular essa massa na mão, esquentar, avançar o processo de fermentação para chegar nesse pontinho aqui. Então, a gente chega só com descanso. Meia hora já dá um bom resultado. Duas horas tá ótimo, mas observem muito, muito, muito a temperatura ambiente, tá, pessoal? Porque a gente já tem... Não, não estamos a 26 graus, estamos 22 aqui, tá? Porque já temos fermentação aqui, tá? E se tiver calor, nós temos um problema. Então aqui eu vou fazer apenas 4 dobras. Ó, gente, as dobras são só... pra gente fazer, ó, a gente envolve ele a ponto dele fazer uma bolinha, ó. Vocês estão vendo que é uma massa 70% de hidratação. Vocês estão vendo que ela era uma papa. E olha só como ela já tá depois só de meia hora. E já tá cheia de bolinhas, tá? Porque a fermentação já tá acontecendo. Se tiver mais calor... geladeira. Se tiver mais de 26 graus, você tem que buscar os 20, entre 20 e 25. Esse é seu objetivo. Qualquer coisa fora disso, você tem que buscar isso. Tá? Agora, você não pode pôr na geladeira e botar 4 graus. Nós queremos 20 a 25. Você tem que buscar os 20 a 25. Você não tem que pôr na geladeira. Você tem que buscar os 20 a 25. Se você tiver 20, 25 na sua geladeira, ok. Se você... geralmente não. Então, por isso que, assim,
A gente tem que climatizar. Não pode, não precisa pôr ele todo na geladeira. Põe ele num cobertorzinho, põe na geladeira. Você entendeu? Põe ele num isopor e põe uma bolsinha térmica. Busque o clima ideal pro seu pão, tá bom? Então aqui fiz 4 dobras e vou dar um intervalinho de meia hora, 15 minutos. Não vou voltar na geladeira porque a gente tá numa temperatura agradável. Quantas sequências? 4 dobras. Vamos degustar mais um, pessoal? Pega aqui antes de sair. Vamos lá. Esse aqui vocês viram que eu recheio a tampa também, tá? Pra não ficar... Ah, ó. Ai, forno. Ah, não. Forno é outra coisa, né? Eu tenho lá na minha casa uma faca que pega o pão todo. Faz pá, pá. Essa aqui é meio pequena, mas... Podia ficar um pouquinho mais. O miolo não esquentou. Mas nós vamos comer assim mesmo. Filha. Filhinha, vê se o miolo esquentou aqui pra mamãe. O miolo esquentou? Acho que sim, mas tá ótimo. Tá gostoso do jeito que tá? E o lugar do serviço? Não põe nem no céu, mas muito medo pra você. Então vocês estão vendo que nem só de sopa vive o pão, né? O que vocês estão achando dessa receitinha? Maravilhosa. E essa novidade, Cris, de não usar um cestinho para fazer o pão? Nossa! Então, é assim, muita gente... Assim, eu falo com o Brasil inteiro, né, pessoal? E tem gente que quer fazer pão e as pessoas não têm condição financeira de investir. É dura a vida de algumas pessoas. E aí a gente tem que improvisar, né? Fez bem, estamos entre amigos. Tem bastante. Tem mais um pouco de pão. Eu coloquei. Ó, gente, pôr no forno é outra coisa, né? Até o barulhinho é melhor. Essa é a maior faca que tem, né, Douglas? Não tem uma maior, não, né? Não. Ó, o miolo não esquentou. Mas tudo bem, mas dessa pergunta. Não, mas eu vou servir assim mesmo, porque a Giovana disse que tá bom. Não pode passar novamente. Não pode passar novamente. Deixa a turma comer aí, pô. Não, chega. A turma aqui sai bem satisfeita. Melhor não. Aqui na minha turma o povo sabe que tem que comer muito. Se eu não der bastante comida pra turma, a turma fica decepcionada comigo. Vocês estão vendo o jeito bonitinho de servir, pessoal? Tá? Dá pra cortar bonitinho, ó. Você não provou, né? Deixa eu ver se tá gostoso. Não é bonitinho fazer assim? Não é? Você não provou, não? Dá um pouquinho pro ver. Você quer mais um, querido? Como agora, cara, para sempre. Não quer. Então, deixa eu fazer uma ideia. Então, agora é a hora, agora. Você não tirou foto nenhuma minha, né? Vai ali pra tirar. Aqui, ó, vem cá, vai. Vem, filha. Obrigada.
Posso ir? Pode servir? Por favor. Gostosinho. Vamos fazer mais foto ali com o outro? Vamos. E aí? O que vocês estão me dizendo? Tá todo mundo muito calado. Bom, né? De volta, eu também adoro. Oh, Douglas, será que tem uma bandeja que eu posso usar para fazer a foto dos pãezinhos? Não. Aqui embaixo não tem, não, né? Uma bonitinha pra gente fazer uma foto. Gente, dúvidas até aqui? Ok, nas dobras. O que acontece com essa massa? Faremos dobras de 15 em 15 minutos, de meia em meia hora, de acordo com a possibilidade. Na minha casa eu faço de meia em meia hora, sempre em temperatura controlada, 20, 25 graus. Nas aulas, o tempo é muito curto. Eu faço em 15 minutinhos. Mas o ideal é 30 minutinhos, tá bom? A dobra serve pra gente desenvolver a rede do glúten. Se a gente não fizer nada, o pão também vai desenvolver. Fechadinho. Maçudo não. Fechado. Isso. A gente tem que entender que o miolo, ele é uma característica, nunca um defeito. Né? Existem pães que são propositalmente fechados, como pão para o fondue, como pão para a sopa. Né? Agora no Brasil, isso é uma coisa de Brasil, tá, pessoal? Não é de mundo, não. No Brasil, só pão esburacado é que tem valor. E isso não é a realidade fora do país. Tá? A realidade fora do país é olhar a textura, é olhar o sabor, é olhar a acidez, a crocância da crosta, o desenvolvimento e principalmente a digestibilidade. Hoje o foco no mundo é o pão saudável, é o pão como alimento e não um pão esburacado, tá? É, isso aí, não, vamos fugir aí desse padrão de beleza, porque o pão com buraco está para Gisele Bündchen na moda, né? Nem todo mundo consegue. Então o que acontece? Você pega uma massa como essa aqui, ó, que nós estamos fazendo com dobras, mas vocês não podem fazer dobras, por qualquer razão que seja, se ele ficar 3 horas em temperatura ambiente, sem fazer nada nele, e ele ir para a geladeira e ficar mais 24 horas, amanhã vocês terão a massa fermentada, se tiverem um bom levain, bem trabalhadinho e tudo. O que vai acontecer é que, como você não desenvolveu muito a rede de glúten, ele não vai ter estrutura para sustentar o ar da fermentação. Então ele vai ficar um miolinho mais fechado. Mas ok, minha gente. Faz torradas maravilhosas, faz brusquetas maravilhosas, tá bom? Quando vai pra geladeira, mesmo assim faz dobra? Então, a geladeira, ela não tem nada a ver com o desenvolvimento do glúten. A geladeira é um controlador da sua fermentação. Simples assim. Então pode tirar e fazer a dobra. Então, a dobra é para desenvolvimento do glúten. Ela tem um processo que deve ser feito em temperatura controlada entre 20 e 25. Depois que vai, não precisa. Não, você pode pôr na geladeira para controlar. Por exemplo, quem mora em São José do Rio Preto e a temperatura está 35 graus, vai precisar de uma ajuda de uma refrigeração. E ela vai ter que fazer dobras. Então assim, ó, aqui a dúvida da colega serve para todo mundo. Pessoal, não se atenham a regras, por favor. As regras são um perigo.
As regras, elas são o primeiro capítulo, o primeiro caminho para o erro. Porque eu venho aqui e digo, pode fazer dobras na geladeira. E aí você pega e leva isso para uma outra realidade e você vai cometer alguns erros. Então, não adote uma verdade absoluta. Entenda que para cada situação, você vai ter uma coisa que funciona e outra que não vai funcionar. Tá? Mas a única coisa que você tem que ater é que você precisa de uma temperatura entre 20 e 25 graus. Tá bom? E é nessa temperatura que você precisa fazer as dobras. Se vai ser na geladeira, se vai ser no ar-condicionado do seu quarto, se vai ser na sacada porque tá frio, aonde vai ser, tá? A geladeira só para não ter, para o outro dia dar uma alongada no tempo. Sua geladeira é um controlador do tempo da sua fermentação. Vai depender da temperatura da sua geladeira. Olha, quanto tempo mínimo para fazer um pão? Não tenho essa resposta para você, tá bom? Depende. Você pode fazer um pão em 3 horas, pode fazer um pão em 1 hora e pode fazer um pão em 1 semana. Vai depender do resultado e da técnica que você utilizar, tá bom? Volto a dizer aqui, pessoal, libertem-se das regras. Abra a cabeça, tá bom? Muita regra é caminho para o erro. Isso aí. Vamos fazer uma fotinho aqui e vamos degustar. Ai, que lindo. Que graça. Oh, que mimo. Filha, a mamãe quer fazer uma foto ali na parede e depois vamos fazer uma foto com a turma, tá bom? O kamikado tem que sair. Aqui, ó, filha. Esse aí tem a fruta. Assim, focado. O kamikado saiu. Vou limpar a bancada, você tira aqui, vai de frente. Ah, já foi, coração, só para não aparecer na foto. Saiu? Eu tô aqui fazendo foto. Não, foi. Valeu? Sim, só deixa eu tirar uma foto, só de bandejinha. Tira. Agora ela vai fazer uma foto da galera e aí vamos degustar essa aqui. Alguém ainda tem barriga? Oxi. Tem, né? Então beleza, é pra isso que estamos aqui. Oxi. Todo mundo olhando pra cá que a Gigi vai fazer uma foto. Não, todo mundo junto. Turma, todo mundo olhando pra cá que a Gigi vai fazer uma foto? Vai aparecer todo mundo aí, filha? Vai. Você não quer subir no banquinho, não? Gigi, sobe no banquinho. Vai, pra trás, meu amorzinho. Não. Vai. Quem deixou aqui, ó, na bandeja? Vai ser assim? Vocês dois estão sem? Ah, então vou dar mais. Guarda os garfos que vai circular mais comidinho. Eu acho. E o povo no fundo. Tá, não, eu pego mais. Quem pode estar sem garfo? Quem está sem garfo? Vocês? Pode pegar.
Estamos lindos nesse copo. Não, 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 vamos ver o pão que está no forno. Você quer o quê? Olha, eu estou. Você fala. Perdeu o momento, perdeu. E aí, tá bom já o pãozinho? O que, que é? O pessoal acha? Olha que lindo! Filha, vem fazer uma foto. Ali, ó, vai dali, ó, vai dali. Não, segura. Abaixa um pouquinho. Saiu bom? Saiu. Mais uma, mais uma. Agora vai ficar foco no pão. Mas deixa eu tirar uma foto pra ver aqui. Esse descanso. Agora? Vai tirar agora? Pô, essa coisa é pão, hein? Ficou bonitinho, pessoal? Ó, uma coisa só que precisa ser vista aqui. Porque aqui a gente fala dos defeitos, né? Não fala só das qualidades. O que acontece quando a gente assa dois pãozinhos um do ladinho do outro? Padaria não vê problema nisso aí, tá? Mas o certo é, naquela fase que deu salto, tirar no intervalinho depois e fazer um rodízio e jogar esse biquinho pra fora. Tá bom? Mas eu me distraí aqui na emoção, tá? Nos outros eu fiz rodízio, ó. Sempre quando a gente assa dois, o que fica no meio não tem uma distribuição perfeita de calor. Tá bom? Então, uma gradezinha, uma coisinha para desviar o pão. Regina, uma pergunta. Esse queimado, eu imaginava que fosse. Pois sabe a fogo em cima? O que, que foi a fermentação que deu esse queimado? Aonde queimou? Não, não queimado, esse tostado marrom em cima. É, o açúcar, né? Efeito de Maillard. Chama. É a caramelização dos açúcares. Ah, eu não vi que tinha pezinho não dele. Tá perfeito assim. De cima, né? Brilhado assim. Não, tá desligado de cima. É, se você trabalha com o grill de cima ligado, ele carameliza em cima, forma crosta e não abre. E se não tiver essa panela, como é que tu improvisa? Outra panela. Excelente, as melhores são as de ferro. A de barro eu não gosto muito não, porque as de barro demoram muito para esquentar. Então, por exemplo, num forno como esse, você teria que colocar pelo menos uma hora antes uma panela de barro para ela chegar na temperatura. Alumínio é bom, essa é de alumínio. Esquenta rapidinho, a de alumínio não precisa nem pré-aquecer. Tudo bem, pessoal? Não, não tem nada de mesmo. Vocês observaram aqui que eu não falei em tempo? Falou 15 minutos. Não, 15 minutos só o sal. Não, só o sal. Porque o salto é o único que vai acontecer em 15 minutinhos. Se passou de 15 minutos e não saltou, não salta mais. O resto de tempo de forneamento, cada um vai ter o seu na sua casa. Mas assim, se assegurar, ficar um pouco uniformidade, mesmo que mais 15 minutos. Não, porque depende da temperatura do seu forno, depende da eficiência do seu forno. 200 é muito baixo, 200 não dá nem sal. Tá, a gente começou nele em 230, ideal é 250. Tudo bem, pessoal? Tudo bem? Eu poderia tirar a tampa depois de meia hora. Mas isso não é defeito, isso é característica. Então eu gosto do pão mais cascudo. Eu gosto do miolo mais molhado. Então eu acelero a temperatura, tiro a tampa e ele vai ter esse resultado. Eu não gosto. Eu gosto do pão de casca fina. Eu gosto de um miolo sequinho. Então eu mantenho ele tampado e eu vou deixando até ele demorar fim. Um pouquinho mais no forno. Tampado até o fim. Eu uso tampado até o fim, tá? Até o fim, não tiramos tampa hora nenhuma. É uma técnica, não é uma verdade absoluta.
É uma maneira de fazer para atingir o objetivo. Agora, o que é necessário é que o pão tem que esfriar. Tudo bem? Porque ele ainda tem muita água aqui dentro. E o processo de evaporação dessa água é que vai terminar de formar os microalvéolos. Então, aquele pãozinho cheio de mini furinhos, ele acontece nesse momento. Se eu cortar aqui, ele vai fazer aquela preguinha assim, não sei se vocês já viram aquele pão amassado, e vai ficar mais pegajoso o miolo. Então, esfriar significa esfriar com circulação de ar. Porque isso aqui não é esfriar. Porque o calor bate na bancada e volta para o pão, não tem a evaporação. Botar na geladeira ou no freezer também não é esfriar, porque ele condensa e a umidade fica toda lá dentro. Esfriar numa grade com circulação de ar. Um lugar ventilado, fresquinho, com diferença de temperatura, é bacana. Outra coisa, quanto mais branco o pão, mais rápido ele envelhece. Porque a caramelização dos açúcares, ela serve como se fosse uma proteção do miolo. Né? Então, quando você sela bem bonitinho e chega nessa cor aqui, que é o ideal, esse pão vai ficar mais crocante e o miolo vai ficar, vai se conservar por mais tempo. Esse mais branquinho, a crosta já ficou murcha do dia para o outro e o miolo tende a perecer mais depressa. Ele vai perdendo estrutura, ele vai esfarelando e ele tende a embolorar mais depressa. Porém, você quem determina a cor que você quer o pão. Quando eu vou fazer um pão que vai no forno ainda, se eu deixar ele chegar já no douradão, a hora que eu puser para esquentar no forno, ele vai queimar, tá bom? Mas essa é a cor ideal, tá, gente? Daqui para menos não é o certo. Essa aqui, muito branquinho, tá bom? Então esse aqui vai ficar esfriando, Douglas deixa aí para mim, que esse vai servir para a turma, né? Da loja, eu sempre trago uns pãezinhos. E esses aqui a gente vai comer. Eu vou cortar pra gente. A turma ainda quer comer, não? Fala sério, pessoal. Eu vou cortar se vocês quiserem comer. Quem vai querer a isca do levante? Se vocês não quiserem comer. Continua com uma mão levantada pra eu poder contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou cortar um outro jeitinho aqui. 11, então. Vamos lá fazer mais um aqui, pessoal. Essa massa feita ontem, 24 horas de maturação, tá? Mas não aceita isso como uma verdade, porque ele fica muito ácido. E aí você, aí você corre o risco de, se o seu levant não tiver muito bem estruturado, ele não levantar seu pão, tá? Porque o meu ficou 10 dias, mas antes de viajar eu alimentei ele quase como sem nada de água. Então ele foi crescendo, a minha geladeira muito estabilizada. Ele foi crescendo. Então em 10 dias ele não tinha tido ainda sofrimento. Ele estava mais ácido, ele não sofreu nada. Tem levantes que em 10 dias ele já tem uma piscina de álcool em cima, que chega a estar cheirando até acetona. Então assim, não aceite isso como uma verdade. É possível? É. Uma semana no máximo é o ideal. Ó, gente, eu vou fazer aqui um outro jeitinho de servir esse pão no inverno. Porque o povo só vê sopa, né? Eu nem falei também que tem fondue, tá, pessoal? Fondue no pão. Aí o pessoal tá vendo muito no Outback. Mas esse aqui é um outro jeito de comer o pão todo. Porque o meu medo é sempre o pão sobrar, sabe? E o pão, pra mim, ele tem que ser a estrela da casa. Ó, miolo. Tá? Não é um pão muito alveolado, porque a gente quer um pão que segure o que a gente vai pôr aqui. Vocês estão vendo então o que eu tô fazendo aqui? Ah, tá.
Esse também vai ter que ir no forno, viu, Douglas? Ó, pessoal, o que que eu fiz aqui? Cortei ele todo. Minha cebola do outro. Isso aqui é pra gente receber os amigos numa mesa de frios, queijos e vinhos e servir assim no meio e deixar o pessoal se servir à vontade, com as mãos mesmo, tá? Uma comida bem informal. Tá bom já, né? E um orégano. Douglas, vamos pôr em que forno aqui, hein? Posso pôr nessa? E forno? Você está ligado ainda? Ligado ainda. Então, enquanto isso esquenta... Você vai ensinar? Vou. Mas não serve aqui mais? Então, todo mundo já experimentou o que tem aí? Então eu vou ensinar e esse a gente não serve. Então agora, pessoal, vou fazer mais uma dobra no pão. E vou ensinar vocês a alimentar o fermento que todo mundo vai levar para casa, tá bom? Oi? Não, esse não foi para geladeira. Não, né? Só vai depois que eu fizer todas as primeiras, toda a primeira fermentação, tá bom? Não precisa ir porque a gente está numa temperatura... Não precisa ir porque a gente está dentro... Ó, o tempo todo eu estou controlando a temperatura aqui, tá bom? Então tá numa temperatura... Não conta o tempo. É mais ou menos uma hora. E a questão das dobras, quantas vezes existe? Vamos fazer aqui a segunda dobra. Tá bom, pessoal? Ó, cada vez que a gente faz as dobras, a massa tende a ficar mais aveludada, né? Mais estruturada. E mais rígida. Então ela começou papa, aquela coisa cheia de chapisco. A gente foi dobrando, ela foi se desenvolvendo e foi ficando cada vez mais estruturada. Eu normalmente dobro no bowl, mas eu vou tirar do bowl para que vocês vejam como é o movimento certinho das dobras. E eu também nunca machuco nem estico a minha massa. Então eu tô primeiro soltando ela do bowl para depois pôr na bancada. Ok? Ainda tá um pouco grudentinha? Aí eu vou pôr farinha. A gente nunca põe farinha nessa massa, porque a farinha aqui, ela já não está mais na mesma situação química dessa. Ela já sofreu alguns processos de quebra de moléculas que a água proporciona e que o levain proporciona. Quando você mistura uma farinha seca, que não teve processo nenhum, com essa massa, ela desanda a massa. Porque essa farinha vai puxar a água dessa massa aqui. E aí a pessoa fala, mas caramba, quanto mais farinha eu ponho, mais mole fica a minha massa.
Talvez as pessoas já tenham vivido essa experiência. Maravilha, sempre dá pão, eu adoro. Não perde nunca, eu quero morrer quando alguém fala que jogou a massa fora. Tá bom, pessoal? Então, tudo bem que gruda. Ela é um sinalizador para vocês saberem que estão trabalhando com uma massa com uma hidratação mais alta e que conforme você vai dobrando, ela vai deixando de grudar. Tá? Vocês viram que é a mesma receita e a que eu trouxe de casa já não grudava mais. Essa também, depois da segunda fermentação, já não vai grudar mais. Então, eu quero que vocês observem aqui, ó, o movimento, porque, gente, faz diferença, acreditem. Os meus cursos da terapia do pão, os pães que as pessoas não acertam, são porque as pessoas não acertam o movimento da dobra. Então, ó, um pra cá até o final. Só a pontinha de dedos. Ô, filha, não tá pegando na live a imagem, não. Outro pra lá. Reparem como a massa já tensionou. Outro pra cá. Reparem que ela já virou uma bolinha, não tá dando pra ver nada. E a última para cá, vocês percebem que praticamente ela já fechou. Aí eu dou uma boleadinha e vê que toda vez que a gente faz dobras e a gente tensiona, ela sobe. Aí a gente tem que deixar ela descansar antes da próxima dobra. Tudo bem, pessoal? Próxima dobra daqui a... Em temperatura ambiente controlada, de 15 a 30 minutos. No processo, o total entre o início e a última dobra? Não sei. Aí vai depender do quanto você deixou. Eu sou português, ó, deixa eu falar uma coisa para você. Tudo isso que você está me perguntando de números, informações, tempos, tem nos vídeos. Você não precisa memorizar isso, não. O que eu quero que você memorize é a carinha da massa. Porque não adianta eu dar muito tempo, muita informação, muito número. Você vai chegar na sua casa, você não tem memória visual do ponto da massa. Se você aprende o ponto da massa, você não precisa de tempo. Você fala, puxa vida, 15 minutos já chegou no ponto da massa da Cris. Então eu não preciso deixar 30. Eu quero que vocês tenham liberdade. Agora, o ponto da massa, o jeito de dobrar, esse você tem que memorizar. Porque esse não tem escrito em lugar nenhum. E se você dobrar errado, em vez de dobrar, você massacrar a massa, o resultado vai dar completamente diferente. Então, assim, não me levem a mal que eu não gosto de ficar dando tempo, porque essa informação, ela não é relevante para o processo. O que eu preciso que vocês batam o olho aqui. E se, o que é importante para mim é que você venha pôr a mão na massa aqui, ó. Pra viver esse ponto, esse veludinho que tá fazendo aqui. A tensão que a massa fez. A estrutura. Esse vocês têm que memorizar. Não é tempo de dobra. Porque essa informação tem aí meu cartãozinho, ó. Todo mundo pode pegar no canal do YouTube, tem milhares de vídeos. E tem também no Instagram. Tudo com essa informação escrita. Tá bom? Então fica na paz, que você vai conseguir todas as informações que você precisa. Não precisa ficar repetindo, tá bom? Então aqui, gente, mais uns minutos, de 15 a 30, temperatura ambiente controlada, tá bom? O nosso pãozinho ali derreteu. Eu vou servir a degustação e vou ensinar vocês a alimentar o Levan. Enquanto isso, dúvidas, pessoal? Dúvidas até agora, pessoal, do que foi falado até aqui? Dúvidas de processo? Show! Vamos ver como é que tá o nosso pão aqui. Tá gostoso. Vamos servir mais um pãozinho. Olha, gente, se isso não é uma tentação... Filha, você já começou a fazer os papelzinhos? Não. Ah, pode começar a fazer. Aí aqui, ó... O sorteio. Eu preciso que todo mundo preste atenção aqui em mim. E quem tem lugar sentado, senta, por favor. Filhinha, dá licença, por gentileza, que eu vou passar isso daqui. Isso, quem... Onde tiver cadeira vaga, sente, por favor, que eu vou fazer uma conta. Vocês prestam bastante atenção, tá bom?
Vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A mocinha de cabeça baixa, 14, 15, 16, o Carlos, 17, 18 e 19. 20, 21, 22, 23 e 24. Cada um memorizou seu número, pessoal? Porque é esse número que ele vai sortear. Calma aí, a senhora já fala. Ó, gente, em casa a gente não destrói o pão assim que nem eu tô destruindo. Em casa a gente deixa a flor montada na mesa e os seus convidados vão puxando e tirando os pedacinhos. Mas aqui fica mais difícil, então eu tô cortando para que vocês possam conseguir se servir com mais agilidade aí, tá bom? Eu coloquei aqui do 1 ao 24. Vou dar ok. 5. 5, aqui. Nossa, era eu que estava aqui. Por que você levantou? Cris, tira uma foto. Como é que você chama? Zenildo, você tem Instagram? Que pena. Deu certo, filhinha? Muito obrigada, viu? Pode voltar lá pro seu lugar. Dá pra circular? Vocês continuam com o garfo, né? É, sim. Bom, se não tiver com garfo, acho que dá pra pegar com a mão. Bom, então ninguém tem mais dúvidas da massa. Essa massa que tá ali, eu vou fazer mais duas dobras e vou passar pra caixa. E vai ficar 24 horas na geladeira, entre 7 a 10 graus. Se ficar 4, não fermenta. Beleza? 7 a 10 graus. Tudo bem? Então aquela parte lá, a gente já falou sobre isso, tá? Essa parte aqui, na verdade, tá? Teremos mais duas dobras, transfere para a caixa, vai para a geladeira entre 7 a 10 graus por 24 horas. Beleza? O Levan. Vamos falar do Levan? Aqui é uma isca mais ou menos do tamanho da que vocês estão ganhando, certo? Vamos falar que essa isca tem aproximadamente 30 gramas, ok? Eu alimento os meus fermentos numa proporção conhecida como 1, 2, 3, tá? Esse 1, 2, 3 é uma parte do levain, duas partes da água, três partes da farinha, tá bom? Existem muitas outras maneiras de se alimentar o levain. Essa é a minha. 30, 60, 90. Tá bom? É isso aí. Essa é a minha. Existem muitas outras. Essa aqui, essa sobrinha de isca que ficou, é o que a gente chama de isca mãe, tá? Você sempre tem que ter um pezinho, não pode usar todo o fermento que você tem em casa, senão acabou a sua colônia, certo? Esse pezinho não precisa mais do que 30, 50, 100 gramas estourando, já é muito, porque toda vez que você for alimentar, ele vai triplicar, tá bom? Que a gente vai pôr três vezes a farinha, mais água, mais tudo mais, tá? Então, eu aqui tô tudo no olho, mas na casa de vocês, vocês vão fazer na balancinha. Um, dois, três. Um de levain, dois de água, três de farinha. Então, botei lá mais ou menos o dobro do que tenho aqui. Vou dissolver
como eu falei, eu dissolvo porque eu acho que facilita a distribuição, né, a absorção da farinha, dessa água pela farinha. Tá? Grosseiramente, tudo bem, tá, pessoal? Tudo bem? E aí a farinha. Tô fazendo a olho aqui. Mas vocês vão fazer na casa de vocês medidinho. Se eu sortear, isso eu fico sem ela. Eu vou mostrar aqui o pontinho que tem que ficar, tá? Ó, assim mesmo, durinho, tá, gente? Eu coloquei um pouquinho mais de água porque o meu não tava no ponto que eu queria. Mas já chegou. Oi, meu. Já vai. Ah, vem fazer uma foto comigo. Filha, tira uma foto minha agora. Ah, vai sair pizza lá hoje, né? Afinal de contas. Valeu, minha filha. Você pegou um pezinho do Levan? Foi um prazer enorme. Vamos fazer pizza junto com a Vamos lá, dia. Vamos lá. Tchau. Tá. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tchau. Quem quiser uma pizza boa, lá, Pampolina. Pampolina. Ele tem, é lá, Pampolina. É melhor a de Monte Verde, né, gente? É, que a gente... Tchau, obrigada, viu? Boas fornadas lá hoje. Depois eu falo, então, filhinho. Ó, ficou uma massinha. E vocês observem que tá na marquinha. É sempre essa quantidade que eu faço, porque eu já encontrei a informação de que quando ele parte daqui e ele chega na tampa, é a hora de eu usar. Numa temperatura, eu não estou vendo, filhinha, numa temperatura controlada, 20 a 25 graus, ele deve chegar nessa situação de 4 a 6 horas. E aí eu sei que o meu Levan está ativo, forte e bom para trabalhar, além da característica das teias e tudo mais. Tá bom? Pode trabalhar com ele com outro tipo de pão? Pode, qualquer pão você então, pode fazer. Batata, outra receita, pode. Tá? O pão de batata é um pão com muito mais peso. Então você vai ter que fazer outra estrutura para aguentar o peso da batata. Integral, também pode. A farinha integral tem outra estrutura, ela fermenta muito mais depressa, ela chupa muito mais água e ela deixa o miolo muito mais fechado. Então você vai ter que encontrar outra receita e outro processo para fazer um pão com farinha integral. E eu não preciso colocar os fermentos de padaria, não. Não. O fermento de padaria é o Saccharomyces. Você não precisa, porque você está usando esse. Tá bom? Tempos são diferentes, tá bom? A receita que você usa com aquela quantidade de fermento e com aqueles tempos que você lê no caderninho de receita com fermento biológico, não se aplica a este. Certo? Quando você quiser fazer um pão ao Levan, você tem que encontrar um processo que diz para Levan. Ou você usa uma tabela de conversão e converte toda a sua receitinha, tá bom? Mas tem receita de pães no meu canal com Levan. Você entra no canal e dá uma olhada que lá você vai encontrar de pão integral, com legumes, com cerveja, pão de couve, pão de açaí, pão com grãos, tudo lá, tá bom? Hã? Não tem problema, meu anjo. O fermento de padaria também pode ser utilizado com longa fermentação. Basta você colocar uma grama só. O que problema do fermento da padaria não é o fermento. O problema do fermento da padaria é o processo. É o tempo. A senhora pode pôr bem pouquinho fermento e fazer um pão de 24 horas também. Tá bom? Porque o Saccharomyces não é veneno. O Saccharomyces é uma levedura que tá aqui também. O problema é que as pessoas usam da maneira errada. Tá bom? Mas se a senhora entrar no meu canal lá, a senhora vai ver muita receita. Tá? Pega o cartãozinho aqui, ó.
tá? Tem todas as nossas redes sociais. Claro, por favor. Leva, tem todas as... Filhinha, circula o cartãozinho pra todo mundo aí, tá? Vamos lá, pessoal, falar mais sobre o fermento. Não acabei ainda. Todo mundo já tá preparado pra usar o Levan? Não. Não, não estamos. Não estamos. Eu falei não. Não estamos, não sabemos ainda. Então, quem vai querer usar o fermento, eu ainda tenho mais coisinha para falar. Preparamos. É sobre o fermento? Claro. É, então, vou falar. Vamos todo mundo prestar atenção aqui, minha gente. O que acontece com esse fermentinho aqui, né? Desse jeitinho aqui, quando ele chega lá na tampinha, ele já tá pronto para fazer o pão. Mas, se eu não vou fazer o pão, porque eu não sei se todo mundo vai chegar em casa aqui e depois de 4 horas vai fazer pão. Então, quem não for fazer pão depois de 4 horas, hoje, esta será a isca mãe. Vai chegar em casa, essa que vocês têm aí, ó. Né? Essas que você tem aí, tem que alimentar. 1, 2, 3. Certo? Aí vai ficar uma coisinha igual a essa aqui. Se não vai fazer pão, tem que ir para a geladeira. Menos de 4 graus. Acima de 4 graus, ele vai crescer. Menos de 4 graus, ele vai crescer bem, bem devagarzinho. Ao longo de uma semana, ele vai comer toda a farinha que você deu e você vai ter que alimentar novamente. Põe aquelas medidas, né? 1, 2, 3. Você vai ter que pesar o quanto você tem, multiplicar, alimentando, alimentando, alimentando. Toda vez que você alimenta, você triplicou o bicho. O que acontece, daqui a pouco a sua geladeira é toda de leite. Mas tira uma porção. Aí, isso aí. Aí que eu falo, se em uma semana você teve o Levan que cresceu na sua geladeira e você não arrumou motivo para fazer pão, né? Você vai alimentar seu fermento para ele continuar vivo, mas você não precisa de tudo aquilo que cresceu. Então a gente tira a metade, chama-se descarte. Quando você tira a metade, você garante que você não vai ter a sua geladeira toda tomada de Levan e você garante que você está, vamos dizer, fazendo uma seleção natural no seu Levan. Você está diminuindo a quantidade de bicho que tem aqui. Então eles são obrigados a se renovar, e isso mantém a sua colônia sempre renovada. Então o descarte serve para a renovação da colônia, para o controle e para que você não tenha muito Levan. Agora, se você vai fazer pão, você vai tirar um pouco para fazer pão, isso já é o seu descarte. Isso aí. Agora, se você não vai fazer pão, o seu descarte não é lixo. Porque aquilo tem farinha que você pagou, que você comprou no supermercado e muitas das vezes é uma farinha cara, né? O Douglas, por exemplo, alimenta o Levan dele só com farinha italiana, porque o Douglas tá ganhando muito bem aqui na Caricá, uma empresa ótima e paga um salário justo para ele. Então, ele só alimenta o Levan dele com Letinho Stagione. E aí ele vai jogar no lixo, minha gente, né? 100 gramas de farinha cada vez que ele alimenta. Faz um pão, faz um grissini, faz uma massa de panqueca, põe no bolo. Porque, gente, isso é farinha de trigo e água. Qualquer preparo onde você tiver farinha de trigo e água, você pode pôr o descarte. Lembrando que ele não vai fermentar o suficiente para transformar esse seu preparo em alguma coisa que precise de fermento. Então, no bolo, você vai ter que pôr pau royal. Se você for fazer um crepe, uma panqueca, e você quiser que fique aquela panqueca americana, você vai ter que pôr o fermentinho ali. Qualquer outro preparo que você queira que fermente, o descarte não tem força para fermentar. Tá bom, pessoal? E o descarte novo, uma semana, ele é um descarte saboroso. Um descarte de 30 dias, que você esqueceu ele na geladeira, ele é um descarte não tão saboroso. Então, provem o descarte de vocês antes de pôr na receita, tá? Porque eu falo isso de aproveitamento do descarte quando ele tá com um sabor agradável. Mas se ele já tiver com gosto de acetona, aí sim. Nem o
cuidado também, gente, pra não botar fora na pia, tá? Isso aqui é pó. Meu amor, onde tiver encanamento, você não deve pôr. É, eu sempre digo, põe no papel toalha e põe no lixo. Tá bom, pessoal? Porque isso em tópico é uma beleza. Tá bom? Quem vai fazer pão, já chega e já deixa fermentar em temperatura ambiente, mas não usa tudo. Não, tem que deixar a isca mãe, tá? Então o que vocês têm aí tem que ser alimentado, que nem alimentamos aqui. Para fazer pão, tem que fermentar até dobrar ou triplicar de volume. E aí você não pode utilizar tudo. Você tem que deixar sempre uma quantidade igual a essa aí para a sua isca mãe, que você também alimenta e devolve. Gente, sempre que voltar a isca mãe para a geladeira, alimenta. Porque é a mesma coisa que o urso que fica lá na neve hibernando. O urso hiberna passando fome? Não. Ele tem lá a mega reserva de gordurinha dele e ele hiberna porque ele tem comidinha. Pode pegar. Se você quer que o seu levain fica bem na geladeira, você tem que alimentar ele e devolver lá com comidinha. Beleza? Eu utilizo sempre 1, 2, 3. Mas isso sou euzinha. Vocês podem encontrar nas literaturas alimentação 1, 2, 2. Alimentação 1 por 1 por 1. Alimentação 100% de hidratação. Né? Alimentação 75% de hidratação. São maneiras de você alimentar. O que muda é a quantidade de água sempre, tá? Em relação ao levain. Para quem tem experiência, façam as experiências que quiserem. Divirtam-se a valer. Para quem não tem experiência, está começando agora, eu recomendo que sigam essa regrinha, tá bom? Vamos distribuir, né? Pessoal, filhinha, circula aqui os folhetinhos. Ó, muita gente perguntou pra mim aonde é que podem encontrar essas delícias que vocês degustaram aqui hoje da De Tomaso, que é um parceiro querido da terapia do pão e da Kamikado. Então, eu vou circular aqui para vocês o folder deles, para que vocês possam vê-los nas redes sociais e possam encontrar caso vocês queiram adquirir, tá? Eu acho que todo mundo gostou, porque ó, o que foi para frente, não sobrou nada, né, Douglas? Filhinha, põe aí para circular, por gentileza. Meus agradecimentos, sempre agradecimento aos parceiros que fazem com que a gente possa trazer essa oficina aqui para vocês. Tá bom, pessoal? E é isso aí por hoje. Se alguém tiver dúvida, eu fico por aqui mais uns minutinhos, organizando a baguncinha e posso responder perguntas. Pode. Deixa eu ver. Gigi, dá para circular? Preciso que você veja a farinha com a mamãe. Peraí. Eu circulo, Gigi. Olha a minha farinha de farinha. Regina, quando é que você vai fazer um sábado de uma oficina? Então, as minhas oficinas pagas são de sábado. Então. Dia 27. Dia 27. Me chama no WhatsApp que eu te faço. Só pra... Aqui, filhinha. Procura pra minha superior ali. Tem, vamos organizar. É a Gigi que faz a venda pra mim. Das farinhas. Filha, tira os dois caminhos aqui. Você olha. Pode tirar tudo pra cá. Quanto é a farinha? Essa aqui é a tua mãe fez agora. Superior. Regina, só eu vou pra casa. Só pra eu recapitular. 1, 3, 3. Ó, daqui até 6 horas. O que eu preciso que você faça? Você leva o meu cartão. Você não vai decorar, não adianta. Não vou fazer isso. Porque ninguém decora. Tem tudo.
Eu não consigo. Ninguém decora. Não adianta. O que eu faço daqui em 4 horas? Cadê? Tem algum superior lá? Vê lá o que, que tem. Tem outro carrinho. Tem manitoba. Vamos ver. O Nick é manitoba? Manitoba. Não, esse não, esse é mocapo, porque esse não fabrica mais. Não vem individual mais pro Brasil. Só vem saca de 25 quilos. Então esse aí eles mandaram para mim para ficar de mostruário. Filha, tem um carrinho lá. Cris, eu posso fazer a pizza com a farinha ou tem que ser na Puritana? Pode, vai ter resultado diferente. E posso fazer o pão de pizza? Pode, vai ter resultado diferente. Tá, vou ter que experimentar uma coisa. Tem que fazer teste. São farinhas que tem. Então pega lá um de cada. Cristina, consegui. Às vezes eu faço capuz, não tem mais acesso. Tudo bem, amiga. Você faz sei, que ela você faz por você ficar feliz. Não tem superiores. Há superiores. Entra no YouTube. Há superiores dessa, não existe mais. Só saca. E a minha acabou, só chega agora sexta-feira. Que nós temos. Que nós temos aqui. Você quer uma? Filha. Mas a gente tem manitoba. A do Lucas. Não tem troco, mãe. Não tem problema. Não ferra, eu. Tem problema, deixa. O Lúcio vai ferrar. Ah, eu vou te não pegar, eu não quero olhar pra sua cara. Você não tem nada aí. Que horror. Tá igual do igual. Não, tem um saquinho? Tem. Não vou ferrar. Obrigado, Jesus te abençoe. Essa W410. Quem aguenta? A superior é W330. Essa é mais forte. Divertido. Tá tudo gostoso? É Giovana. Vem, abre o saco. Aí, olha, filha, você tá atendendo muito. Nossa, bem. Tá mal. Como é que atende os amigos? Você sabe que isso é amor, né? Eu sei. Sabe qual é que é essa peixe? Já pegou? Não, não, não. Eu consigo intimidade com ela. E esse então. Pega intimidade? Trata mal, cara. Enquanto não tem intimidade, é só o glamour, né? Aí, ó. Aí, ó. Ah, esse era o bebê? Ah, eu pensei que era um bebê mesmo. Esse bebê aí, que nem a minha aqui. Não, eu pensei que era um bebê de verdade. Imagina. Vai de 10. Muito obrigada mais uma vez. Lúcio, eu troco. Não. Eu quero. Você tá levando tudo, é isso mesmo? Não. Tá esvaziando o estoque. É, segurança. Amor, eu não tenho muita cura, tá vendo? Não. Vai virar uma borracha, seu filho. Eu vou falar 120 gramas. Tá bom? Pode encerrar. Tchau, pessoal! Cristina, R$15,00. Dia 27. Me liga, tem super poucas vagas. 4 horas. A Gigi que tá recebendo. Qual você quer, meu amor? Cristina, com direito a quantas perguntas? Pra que você tá pagando? Perde clientes. Qual é a que você quer? Pra cantar, você fazer conta.